Jornal Quick News. Por favor, chama a Polícia Federal. Chama a Polícia Federal agora. Fica tranquila, eu não vou te machucar. Afasta, senão eu te apoio. Afasta, só afasta. Chama a Polícia Federal. Eu sou policial militar do estado do Paraná. Eu não vou machucar ela se a Polícia Federal vier aqui. Beleza? Por favor, chama a Polícia Federal. Chama a Polícia Federal agora. Fica tranquila, eu não vou te machucar. Afasta, senão eu te apoio. Afasta, só afasta. Chama a Polícia Federal. Eu sou policial militar do estado do Paraná. Eu não vou machucar ela se a Polícia Federal vier aqui. Beleza?